Estamos apresentando A Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. Gente, A Arte de Fazer Amigos traz esta semana uma entrevista que nós deixamos, avisamos você a semana passada e prometemos que estaríamos aqui no Seconce, que é um braço social do Sinduscom. E para falar sobre esse assunto tão importante, nós estamos com a superintendente Nilvia Alcalay. Nilvia, é um prazer tê-la na Arte de Fazer Amigos. E dando continuidade ao assunto que nós tivemos a semana passada no CEDAV, desta grande parceria onde vocês são pioneiros. O que é o Sinduscom e o Seconce? O Sinduscom é o Sindicato da Construção Civil. O Seconce é o braço social que atende os trabalhadores que são associados ao Seconce, né? Então fazemos aqui toda a parte da medicina assistencial, a odontologia assistencial também, fisioterapia e toda a parte da medicina e segurança do trabalho da parte ocupacional. Hoje vocês contam com quantas empresas afiliadas ao Seconce? Hoje nós temos 410 empresas associadas ao Seconce. Dessas 410 empresas, temos em média uns 14 mil funcionários que são beneficiados por esse serviço que oferecemos aqui. O nosso grande diferencial é que nós somos especialistas na área da construção civil, então todo o trabalho nosso é voltado, né, já para a área da construção mesmo e a sua cadeia produtiva. Me diga uma coisa, os parceiros, é visto que vocês têm um critério, são muito criteriosos ao buscar os parceiros para prestar o serviço a esses empresários. Como está sendo fazer essa seleção, como foi feito do próprio CEDAV, que hoje é referência no Paraná, dentro da área que atua? Essa parceria com o CEDAV, a gente já tinha essa parceria, na verdade, só que os nossos funcionários, os funcionários das empresas que são associadas, eles tinham que se deslocar fisicamente até o CEDAV para poder realizar os exames de raio-x. Agora, com essa parceria, não, ele vem para cá, realiza todos os procedimentos, desde a consulta, todos os exames laboratoriais necessários e agora também um raio-x. Então, realizamos todos os procedimentos aqui dentro. Com isso, nós temos ganho, o Seconce em termos de tempo, o próprio funcionário em termos de deslocamento também e a própria empresa que não tem que dispor desse funcionário mais um dia para ele poder realizar o exame fora. E essa parceria a gente vem trabalhando já há algum tempo, foi muito importante, foi um dos serviços que nos faltavam aqui dentro, né, e que agora conseguimos concretizar. E é importante porque o CEDAV fez um senhor investimento, tendo em vista que é uma área que as empresas sabem que o retorno é muito baixo. Me diga uma coisa, quantos raios-x são feitos hoje por imagem? Hoje estamos realizando em média uns 50 raios-x por dia, aproximadamente, mas com toda essa ampliação que nós fizemos, essa reforma, estamos com capacidade para poder estar recebendo mais empresas associadas. Esperamos agora estar ampliando esse número de empresas, né, que temos 410 para um número maior. Inclusive, estamos aí com contato através da Bruna, né, tá o número em destaque para quem quiser se associar. A associação é muito simples, entrar em contato com a Bruna, ela vai passar a relação de documentos e o atendimento é praticamente imediato. Então tá aí, gente, dada a dica para vocês, mostrando um pouquinho desse trabalho pioneiro realizado por duas grandes empresas. Uma entidade Sinduscom, com o seu braço social, que é o Seconce. À frente está a senhora Nilvia Alcalay, superintendente, que tem feito com que tudo isso, todo esse sonho por muito tempo, seja realizado com muito esmero. Gostaria de agradecer ao CEDAV por inúmeros motivos. Um deles é de sempre ser parceiro da Arte de Fazer Amigos. Nunca disse não pra gente, sempre se propôs a nos ajudar. Gostaria de agradecer toda a diretoria do CEDAV, ao Nelson, que está à frente disso, e a você também. Muito obrigado, Nilvia. Espero poder estar sempre à disposição de vocês, né? Espero que vocês também possam estar com as portas abertas para estar mostrando ao Paraná todo esse trabalho maravilhoso que vocês vêm fazendo. Nós que agradecemos a oportunidade, Alexandre, de estar no teu programa. Agradecemos a oportunidade através do CEDAV também. E quem quiser nos visitar, conhecer as instalações, estamos à disposição. Então tá aí. Um abraço para você, muito obrigado e até daqui a pouquinho. A Arte de Fazer Amigos, com Alexandre Rodrigues. Mande e-mails para produção@artedefazeramigos.com.br.